Oi, cara de boi! O vídeo de hoje tá muito massa. Quer aprender a fazer massinha de modelar? Quer aquelas massinhas que a gente faz a imaginação? Gente, é muito fácil. Apenas 2 ingredientes: a maisena e o lava-louça da sua mãe. Vamos lá aprender? Mas antes, já vai dando joinha nesse vídeo e se inscreva no canal. E não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Vamos lá então? Vem comigo! Olha só, gente, é assim que fica. Você pode criar o que você quiser com a sua imaginação. E se você quiser mudar as cores, é só colocar tinta guache. Sua mãe sabe o que é.